Galerinha, para finalizar o dia de hoje, sinal do estouro. Os caras são foda. Menino doido, menino doido! Tá gravando? Não tá piscando? Já fica famoso! Já vai ficar. Hã? Tá Lima CTBA, ali é o Coruja. Beleza. Tá gravando? Isso aí. Vai lá.
Não, grau não tem. Cruz é foda, velho. Na ponta do nariz. Escutei ele vindo, mano. Ai, esse coisa é foda, velho. Turbo boy. Turbo. Tá gravando, vamos fugindo da curva no finalzinho do rolê. Ei, vamos, moleque louco pra caralho. Ai, você vai é maluco, velho. Tá chovendo. Vambora, tá pensando em morrer de fui.